Em Três Passos, uma das atrações da FEICAP foi o lançamento do projeto Fitofral. Em uma roda de conversa foram apresentados os objetivos do projeto. Depois, os participantes se dirigiram até o pequeno horto de plantas medicinais, cultivadas dentro de um boneco que lembra o corpo feminino, batizado de Fitofral, em homenagem às mulheres descendentes de imigrantes alemães que vivem no meio rural de Três Passos. Em cada parte do corpo da Fitofral tem uma determinada planta que faz bem para a saúde. Nós partimos da figura de uma mulher, né, que é uma frau, corpo de uma mulher. Por que mulher? Porque as mulheres são as guardiãs desse conhecimento milenar. Na testa da frau nós colocamos a cidreira, nos olhos da frau a gente colocou a camomila, na boca da frau nós usamos a malva, na garganta a gente utilizou a tansagem e aí no corpo dela a gente colocou então a pulmonária, problemas de fígado e estômago. Então a gente pensou em colocar a Marcela, que é a nossa planta símbolo do Rio Grande do Sul. A gente colocou no centro ali no avental da frau uma planta muito comum nas casas das vovós e que está se perdendo, que é uma planta que a gente conhece por muta. E o nome dela, muta, ela tem a ver com o útero, né? E os alemães dizem que o útero é a mãe do corpo. São parceiros do projeto Fitofral a Prefeitura de Três Passos, a Emater-Ascar, o Conselho Municipal de Proteção ao Meio Ambiente, a Universidade Estadual do Rio Grande do Sul e o Sindicato dos Trabalhadores Rurais.